anônima. A polícia apreendeu ontem lá no bairro de funcionários um homem que estava comercializando aves silvestres. Eita, mais uma. A pobrezinha das... Tudo na gaiolinha. Vai. Deslocamos até o citado endereço e verificamos que realmente se tratava uma residência em que continha aí essas 10 aves da fauna silvestre sem autorização do órgão legal. Então, as aves foram apreendidas, né, vão ser encaminhadas para o centro de triagem de animal silvestre, lá na Mata da Amém. E o indivíduo foi preso, conduzido e autuado aqui na delegacia de Itacentado Flagrantes. Ele informou que fazia apenas a criação, né, a guarda dos animais. Porém, pelo histórico lá e as denúncias reiteradas aí no CIOP, existe uma intensa comercialização de aves silvestres. Então isso aí fica a cargo da Polícia Civil posteriormente investigar se realmente ele só criava ou fazia comércio de aves silvestres. Eita, os passarinhos tudo frio! Frio! Um galo de Campina, olha. Galo de Campina aqui, olha. Aqui é um galo de Campina. É um galo de Campina, né? Cabecinha vermelhinha, galo de Campina, várias espécies aí. Agora vamos dizer aí, se ele só criava ou se ele comercializava. Só que a pena aí, ó, pra cada pena, ó, cada passarinho desse aí é em torno de 500 conto aí, viu? É em torno de 500 conto aí. A multa aí, agora sabe o que acontece? Paga a multa? A multa é paga no pirão, no cash? Quanto tempo fica preso, detido? O que eu mais vejo no Brasil são quantos e quantos contrabandistas de animais silvestres no Brasil, olha. Estão nem aí. Tem que arrochar. Aquela lei que foi feita para animais domésticos, não teve aquela lei que foi feita? Era para arrochar mais ainda para os pobres dos passarinhos aí, olha. Para arrochar mais ainda, tá? Deixa eu dar um recado aqui rapidinho com você aqui.